os atores principais dessa viagem foram os animais, que também colaboraram muito. Impressionante a quantidade de vida, a quantidade de bicho diferente que nós vimos em todos os nossos mergulhos dessa expedição. Foi sensacional. Ver os animais é uma coisa, filmar os animais é uma coisa, mas interagir com os animais, olhar no olho de um golfinho, de uma raia jamanta, e ver que eles estão vendo os nossos olhos, é uma sensação que não tem como traduzir em palavras. Já que a gente não pode trazer as pessoas para o mar, uma responsabilidade que a gente tem, então, é levar o mar para as pessoas, através de publicações, de filmes, porque assim as pessoas vão ter acesso, vão aprender. A gente só respeita e protege e conserva aquilo que a gente conhece.